E aí o rebote bate no... Oh, começo fechado! Não vai subir ninguém. Olha lá em cima, vem. Os Pirata! Renan Lê! Showtime, baby! Foi rápido lá de lá. Eu achei que foi técnico. A volta nas mãos do Túlio da Silva. Lá vem o Snoop Dogg, hein? Vem jogada de Showtime aí, ó. Azinga! Pode parar o jogo aí! Essa é a melhor jogada do mês. Gancho agora sim. Pode fechar. Essa foi a jogada número 1 do mês de fevereiro. Túlio da Silva, o Snoop Dogg do Mengão. Showtime pra você ligado na cultura. Na boca pelo Morijo, aliás, que fazem Bennett. Mãozinha! Tocaçou! Stefano Pierotti não cai. Rebote ainda. Tem um segundinho pra se virar. Viaja essa bola de longe! E caiu! Tá lá dentro! Que bolaça! Olha a defesa do Mengão. Oh! Pra tentar bater o líder em Vitor Gruber pra 3. Foi mal taxa, mais um rebote. Que lindo passe! Gruber! 2 e a falta! Com mais um rebote. E uma assistência. Fantástica de Guilherme Taishman, sensacional! Pode botar, pode botar. Top 10 assistências do mês, pode botar pra ele, Guilherme Taishman. Pro Corinthians, se apresenta o Sivert. A bola com o Malcolm Miller, chegou de 3, dentro! Wesley mostra ali o semicírculo aí e tudo mais. Uau! Ponte aérea sensacional do Mogi! Conexão Lessa e Wesley Mogi. Então, Guilherme Ubeler, 3 pontos. Olha o Miguel. O rebote. Luizem muito bem. Que é isso, Antônio? Que disposição, meu caro! Relatos aqui da cabine, o Marcos levantou nessa enterrada. Não tem como ficar sentado. Não tem como. Primeiro rebote do Miguel. Depois o Antônio vai pra cima do Alex Brabo. Sai comemorando. É uma jogada histórica. Já comigo. Bastou. O toque! Do Wesley Senna Bened na canela! Levanta a loucura o ginásio do César em Caxias! Primeiro tocaço do Senna! Por vários ângulos pra você num show de transmissão do NBB! E depois no contra-ataque a cravada do Ed